Fala pessoal, estamos aí novamente com mais uma quinta do Excel. Eu sou o Charlie e essa é a terceira semana que nós estamos nessa oportunidade de trazer dicas rápidas, dicas diretas sobre esse software, né, que é usado com excelência na área de gestão e em tantas outras áreas. Bom, já tivemos nas nossos encontros anteriores, nas quintas-feiras anteriores, dicas de novas fórmulas. Por exemplo, no nosso primeiro encontro falamos do PROC X, uma função nova que a Microsoft ainda está testando para usuários que utilizam o Office 365. E na semana passada nós aprendemos a remover partes de um texto e mostramos as suas aplicações. No dia de hoje nós vamos trabalhar com datas. E aí você pode estar perguntando, quando que eu preciso utilizar datas numa planilha de Excel? Bom, se você é, por exemplo, um gerente de manutenção, sabe que é necessário você fazer manutenções periódicas em equipamentos, você precisa fazer lubrificações em equipamentos, e essa periodicidade pode ser acompanhada por meio de uma planilha de Excel, ou ainda no seu próprio veículo. Se você quer acompanhar, né, a periodicidade, de quanto em quanto tempo, de quantos em quantos meses, ou de quantas em quantas horas você vai ter que fazer a substituição ou acompanhamento de um componente, de uma peça, acompanhamento da vida útil. Para isso, a gente pode utilizar algumas fórmulas. E no nosso exemplo de hoje, a gente vai ter a possibilidade de calcular as datas de nascimento, a idade de alguns funcionários de uma empresa, e também veremos, né, o tempo que esses funcionários estão trabalhando nessa empresa. Para sua realidade também, se você quiser verificar, né, há quanto tempo que você já está trabalhando numa empresa, você consegue por meio das fórmulas que nós vamos utilizar. É muito importante, antes de mais nada, verificar se a data do seu computador, né, se a data do Windows, ela está configurada para o dia correto. Alguns computadores que têm alguns problemas, né, às vezes até de memória, né, de BIOS, quando você reinicia o computador e volta, a data fica desatualizada. Então é muito importante, antes de você utilizar as funções que nós vamos mostrar hoje, verificar no cantinho aí na barra do Windows se a data está atualizada para o dia de hoje. E é com essa fórmula que nós vamos começar. Nós temos aqui a nossa base de dados do mercado Vida Saudável, setor de recursos humanos, e vamos começar com a primeira fórmula que tratará de datas. Antes de mais nada, vamos voltar, assim como nós estamos fazendo nas nossas apresentações, na aba de fórmulas, e as fórmulas que nós trataremos hoje estão na aba data e hora. Portanto, a gente vai utilizar a fórmula dia, nós vamos utilizar a fórmula mês e a fórmula ano. Todas elas estão aqui na aba fórmulas data e hora. Nós trabalhamos na nossa primeira quinta-feira, né, na primeira live que nós tivemos, na primeira quinta do Excel, falamos sobre PROC X, que é novidade. Então os usuários do Office 365 têm acesso ao PROC X, não é para todo mundo. Em contrapartida, o DataDiff, ele é uma função que já está há muito tempo, inclusive ela é residual. Então a gente vai falar um pouquinho dela, mas antes de chegar na função propriamente dita, a gente vai começar a trabalhar com outras fórmulas aqui. Então na aba de fórmulas, nós conseguimos vir aqui em data e hora, então nós vamos utilizar a fórmula ano, nós vamos utilizar a fórmula dia, vamos utilizar a fórmula mês, mas observem que eu não tenho aqui, ó, data, data.valor, datam, mas eu não tenho data.diff. E aí a gente vai entender o porquê daqui a pouquinho. Então vamos começar o seguinte, é muito importante que você verifique, né, seja se você pode estar no Windows ou pode estar no Mac, não tem problema, você tem que fazer essa verificação. Se data e hora do seu computador estão sincronizados. Portanto, hoje, dia 6, verifique nas configurações da sua máquina. Observe aqui, a minha está, quinta-feira, 6 de fevereiro. Se está sincronizado, porque a primeira função que nós vamos utilizar é a fórmula hoje. E para usar a fórmula hoje, a máquina tem que estar sincronizada com o computador. Então a gente começa, assim como toda fórmula, digitando igual, começando a escrever a palavra hoje, a gente pode selecionar a fórmula, só que a função hoje, você fecha parênteses aqui e dá Enter. Você precisa escrever a função, abrir e fechar parênteses, e ela retornou 6/2/2020. E você pode estar se perguntando, como que o Excel calcula,
faz cálculos a partir de datas. Para o Excel, tudo é número. Então, por exemplo, se eu escolho uma data, vou colocar aqui, ó, aleatoriamente fora da planilha, 1/1/1900, para vocês terem uma ideia. E se eu formatar isso para número, vocês vão verificar que apareceu aqui o número 1. Por quê? A contagem de números do Excel começa em 1/1/1900, ou seja, 1º de janeiro de 1900. Se eu colocar 2 de janeiro de 1900, o número vai ser 2. 2/1/1900. Portanto, os cálculos que nós temos aqui no Excel, eles têm essa questão. A partir do dia 1º de janeiro de 1900. Todos os outros cálculos serão dias depois dessa data. Então, já fica essa primeira dica para você. Qualquer dia que o Excel você utilizar uma data, vai ser convertido. Vamos pegar um outro exemplo aqui aleatório. O dia de hoje, né? O dia de hoje, 6/2/2020. Então, dia 43.867, ou seja, nós estamos 43.866 dias depois de 1º de janeiro de 1900. Então, tendo entendido isso, todas as datas que nós trabalhamos no Excel são convertidas para números. E assim ele consegue calcular. Então, vamos para nossa planilha. Nós vamos começar a mostrar a utilização dos cálculos sem o DataDiff para vocês verificarem depois os benefícios que nós temos com essa função. Eu vou começar aqui, ó, igual dia. O que isso significa? Eu quero retornar nessa célula, nessas células aqui que eu vou mostrar para vocês, dia, mês e ano, da data de nascimento dos funcionários da empresa Mercado Vida Saudável. Então eu quero dia de qual número de série? Dessa célula aqui, ó, F10. E sei que é o dia 25. O mês igual M. E aí observem o seguinte, né? Como nós temos um acento circunflexo na palavra mês, para você utilizar a fórmula mês, você não pode ignorá-lo, senão o Excel não encontra a fórmula. Também da mesma célula, F10. 25/10 de que ano? Igual a ano, abre parênteses, seleciona a célula e escolhe a célula. Bom, a gente pode agora fazer o seguinte. Eu quero saber qual é a idade dessa pessoa. A Gabriela, ela nasceu dia 25/10/1998. Então, em outubro deste ano, ela completaria aniversário. E aí a gente vai ver o que a fórmula do Excel vai retornar para a gente para ver se está tudo certo. A gente vai começar com uma subtração. Eu vou escolher ano como função. E aí, por que ano? Eu quero saber a idade. E a idade, obviamente, a gente não escolhe mês, não escolhe dia. A gente vai escolher o ano. E eu quero o ano contabilizando essa célula G7. Por que G7? Porque a data, né, a célula que nós escolhemos a fórmula hoje, menos, e é que eu preciso fechar o parênteses, porque ele vai entender o ano comparando essa célula, menos o ano dessa célula, que é a data de nascimento. E aí eu tive 22 anos. Observem aqui na sintaxe da fórmula. Eu recolhi o ano da célula G7, que é 6/2/2020, e recolhi o ano da data de nascimento, 1998. E o Excel entendeu 22 anos. Mas ela não fez ainda 22 anos. Ela vai completar 22 anos apenas no dia 25 de outubro. Então tem um pequeno erro. E aí você pode estar até se perguntando nesse momento, né? Mas será que não tem como resolver isso com Excel? Sim, a gente poderia criar uma fórmula longa cheia de dependências e cheia de outras funções aninhadas. Mas a gente não vai nem perder tempo de fazer isso. A gente já vai direto para a função DataDiff. E aí é interessante, como eu falei para vocês, que como a gente vai começar a digitar a fórmula, ela não aparece para a gente. Eu tenho data, data.valor, mas eu preciso digitar a função inteira e abrir parênteses. Aí sim ela apareceu. E tem mais uma observação. Você já deve estar acostumado que quando a gente lança, né, começa a digitar fórmulas no Excel, os argumentos da função aparecem. E nesse caso não apareceu. A função
Até está aí para a gente, data DIF, mas não tem nada dentro dos parênteses. Por que isso? Eu falei que o PROC-X é uma novidade e o data DIF é uma função muito antiga. Uma das primeiras planilhas eletrônicas lançadas era a planilha eletrônica chamada Lotus 123. Não foi o Excel a primeira, mas o Excel ainda utiliza, né, a função data DIF para remeter a essa função que era utilizada lá na Lotus 123. Portanto, algo que o Excel não reconhece como uma fórmula do seu portfólio, vamos dizer assim, você consegue utilizar porque isso vem de muito tempo. E por ser uma fórmula muito antiga e não aparecer de cara aqui para o usuário, não é todo mundo que utiliza. Mas vamos lá. Data DIF. Não sei quais são os argumentos, mas tudo bem. A gente começa. Eu preciso de dois argumentos bem simples. Eu preciso da data de nascimento, né, que é a data desejada, eu preciso da data hoje e eu preciso de mais uma informação. Eu preciso informar se eu quero extrair o ano, o mês ou o dia, com uma observação. Tem que ser em inglês essa informação. E como eu quero o ano, o ano em inglês é year, a inicial de year é Y. Então, para isso, eu vou digitar Y entre aspas e vou calcular. Olha que beleza. Funcionou. Pessoal, três argumentos. A data desejada, a data hoje, e aí ele vai descobrir a diferença da sua data desejada para a data hoje, que nós já calculamos aqui em cima na célula G7. E escolhi Y justamente porque Y é o ano que vai ser a informação que vai me retornar, que é a idade. Percebam então que a Gabriela tem 21 anos, ela não tem 22. E essa função bem simples de utilizar, ela vai corrigir esse pequeno, não vamos dizer erro, né, mas essa pequena questão do Excel que você precisaria de muito mais fórmulas para resolver. Só que se eu quiser rolar essas informações todas para baixo, eu vou ter que abrir a fórmula novamente. E o G7 eu preciso fixar com a tecla F4. Porque G7 é a informação que está a data hoje. E eu preciso da data hoje para todas as linhas abaixo. Vou fazer isso também. Então vou escolher aqui o G7, fixada. Vou fazer isso também para os demais locais que precisam de G7. Igual o cálculo da idade, sem o data DIF. Muito bem, vamos verificar então qual o tempo de empresa dessas pessoas. Eu vou fazer isso em dias, vou fazer em mês, vou fazer em anos, sempre utilizando a função DataDIF. Então a gente já sabe, igual digita a função DataDIF, abre parênteses, a função aparece para a gente. Eu quero agora a data de admissão da pessoa, a célula que eu desejo buscar a informação, depois eu desejo a data de hoje, e essa data de hoje eu preciso fixar apertando a tecla F4. Apertando a tecla F4. Pronto. E como eu quero o dia, vou abrir a aspa dupla, D, porque dia em inglês é day, a inicial é D. Fecho as aspas, fecho os parênteses e sei que a Gabriela está nessa empresa há 1.069 dias. Muito bem. Para meses, mesma coisa. Então a gente vai ter mais duas células agora para praticar. Igual, data, DIF, abre parênteses. Nós queremos saber a partir da data de admissão, comparando, né? Então é a diferença de data, data DIF, comparando com a data de hoje. E agora eu quero mês. Mês em inglês, month. Então, M. 35 meses. Há quantos anos ela está trabalhando lá? Igual, data DIF, abre parênteses, seleciono a data que eu desejo buscar, comparo com a data de hoje fixada pela célula F4, eu estou apertando shift toda hora errado aqui, FN, fixado com a data de hoje, e agora a informação vai ser vão ser as aspas, tem que tomar cuidado aqui com... Tem que dar um espaço, Y, fecha as aspas, fecha aqui. Ela está trabalhando há 2 anos nessa empresa. Como nós travamos a célula G7, que é a data de hoje, basta nós selecionarmos
todas essas informações, utilizamos aqui o autopreenchimento até o final dessas células e temos todas as datas, todas as idades. Lembrando, gente, essa coluna aqui apresentou apenas uma subtração do ano, né, que a pessoa nasceu, pelo ano que, na verdade, do ano que estamos hoje, 2020, pelo ano que a pessoa nasceu. Não contempla a data de aniversário. Então, essa coluna aqui, ela tem as informações fidedignas de idade da pessoa. Lembrando que o Excel faz esses cálculos porque todas as datas que nós inserimos, na verdade, são números para eles, para o Excel. Sendo que o primeiro dia foi contado a partir de 1 de 1 de 1900.